Certinho, já foi pra lá, o Touro Sassá, tá tudo bem, muito obrigado. É o Touro Sassá, o Cavaleiro, é o Clóvis Barreto, é o Clóvis Barreto, é o Barretinho mora em Santa Fé do Sul, o Barretinho chega com o Touro Sassá, é o Barretinho, vai pra todo o pessoal de Santa Fé do Sul, abriu a porteira, já foi embora, o Sassá no Valdir Pereira. Barretinho, Barretinho, Touro Duro, Touro Duro, Touro Sassá, agora vem o carro-chefe da equipe verde e amarelo. É o Touro Sassá, Sassá campeão brasileiro. É o Sassá que está pé na música sertaneja. Cavaleiro, cavaleiro, é o Valdir Barbosa que enfrenta a máquina que... Pra viajar ele é Valdir Barbosa. E ele oferece a gineteada para o prefeito Manuel Ávila. Tá tudo em ordem, tá tudo certinho. O ginete viaja Valdir Barbosa. Meu amor foi embora, ele não se despediu. Porém não dormiu, cruelmente me maltrata. Chacoalha o botão do Valtinho, o cavaleiro viajou. Sassá, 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 Sassá. Máquina quente, máquina quente, máquina quente da equipe verde e amarelo. Me conhece, porque tem o boi Sassá e também o Pedro. Volta lá, produção pro pessoal ouvir novamente. Máquina quente, máquina quente. Por esse Brasil inteiro, todo mundo te conhece. Porque tem o boi Sassá e também o Pedro. Essa equipe de verdade foi nascida na cidade de Santa. E quem canta é Romain Ranoi. Quem escreveu foi o Jorge Moisés. Ali pronto, agora ele, gente. É agora que eu quero ver o povo levantar agora, gente. Vem a máquina quente do Valtinho Pereira. Vem o Sassá, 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 Sassá. Essa equipe é de nome, famosa e organizada. Sassá, porteira abriu, ai, Sassá, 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 Sassá. Merece palmas, o Valdemir merece palmas. Valdemir, você enfrentou uma parada dura, meu amigo. Você enfrentou uma parada federal que não é pra qualquer um de jeito maneira. A equipe verde e amarela, só procurar o meu amigo Paulinho Assunção, que ele está vendendo aqui o nosso palanque. Falou, pessoal. Agora vem o ginete prontinho pra viajar, a porteira vai abrir. O ginete é bom, Carlos Zapalão, Carlos Zapalão. É o Zapalão, Zapalão, Zapalão. 1991, ficando pra trás. São 20 minutos para o ano de 1992, já pra poder assassar. O Rico Veia viajou, viajou, viajou. Só equipe verde e amarelo, só Valtinho Pereira é quem tem Sassá, quem tem Sassá. Ginete bom, ginete bom, ginete profissional que viajou. Vem agora. Poxa, mas... Abriu a porteira, foi embora o cavaleiro, muito bom, Josué, homem boa, Josué, terminou. Josué, boa, tá, Josué. É Josué quem trabalhou, é Josué quem fez dormir. Josué da Silva vai viajar no Sassá, o Sassá do Valtinho Pereira, o Sassá deu uma passagem pro Valtinho e para os Estados Unidos. Este é o rei dos puladores, esse é o Sassá, meu povão, é um touro respeitado, respeitado, é o Sassá do Valtinho. Galopando, chego mais ligeiro.
gargoiada no triângulo mineiro. Levo peão e bastante companheiro. Na comitiva também vai o meu cargueiro. Abre a porteira, vai embora, garoto. Vai na disputa final, vai na moto, vai com talento. Ave Maria, que coisa linda, assassado, Valtim Pereira. Um Éder prontinho vai mandar pra porteira. Vai no sassá. Paraguaio, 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 solta menino. Porteira foi na disputa final do Tata, o rei dos puladores. Boiada do Valtinha, essa boiada do Valde Pereira. É o Tata, como o paraguaio pode ganhar, pode ser campeão pra pular do touro, garoto. Linda, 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 palma. Bastão e Urânio, o povão tem que colaborar, o povão de Jales. A festa de Urânio no dia 7 a 10 de junho. Agora vem o Luiz Antônio, tá ali. É o touro Sassá do Valtinho Pereira de Oliveira. Luiz Antônio, tá pronto, Luiz Antônio, touro Sassá. Boiada do Valtinho Pereira, Ave Maria, que foi? Será que... Santa Albertina, estado de São Paulo, Santa Albertina. É Marcos Manta, menino cavaleiro, mano, vale mais a boiada do Valtinho Pereira. É o Sassá, é o Sassá, meu povo.